Fala, fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto, e esse é mais um Elefante Literário, com o terceiro vídeo do Clássico Tube e comentários sobre o retrato de Dorian Gray. A gente vai ter aqui nesse livro três personagens principais. A gente tem Dorian Gray, que é esse menino muito bonito, só que não tem noção da beleza dele e vem de uma família muito rica. Basil é amigo de Dorian Gray e é quem faz a pintura, né, desse retrato que a gente fala, desse quadro. E Lord Henry é um amigo de Basil, que ele é o quê? Muito vivido no mundo, não respeita questões de moral, pra ele é tudo vida boa, diversão e farra. Farra, cachaça e rapariga. O que é que eles... Daí um dia Dorian Gray tá lá, né, posando pra Basil e Lord Henry chega, né? Eles são apresentados e daí, pela beleza de Dorian Gray, Lord Henry diz a ele meio que ele tá desperdiçando a beleza em casa, que ele devia viver mais, aproveitar mais a vida, fazer jus à beleza que ele tem e à sua juventude. Aí Dorian Gray, que era um menino muito inocente e não sabia nada do mundo, faz o quê? Compra essas ideias. Vai pra Gandaia. Vai pra Gandaia, pra farra. O mundo da perdição. Ele, no mesmo tempo, para e pensa assim: peraí, mas eu vou aproveitar agora e depois eu envelhecer e morrer e ficar medonho, como ele diz assim, né? Aí ele faz, parou, olha pro quadro e diz assim: daria tudo pra que eu permanecesse jovem e tudo mais, e esse quadro pudesse envelhecer no meu lugar. Ele diz que daria até a própria alma pra que isso acontecesse. E a partir desse momento é que o quadro vai sofrer todas as coisas que Dorian Gray deveria sofrer ao longo do tempo. Ele vai sendo então corrompido, né? Marcado pelos pecados de Dorian Gray ao longo dos anos, ao lado do Lord Henry. Nojento, ele não é bom não. Pecador. Pronto, essa história eu acredito que muitas pessoas já conhecem, né? O enredo ali. Sim. Não é um livro, eu não achei um livro tão leve, não. Porque ele traz muitas críticas. Primeiro que ele é baseado, né, naquela história de Narciso, né? De ele tá sempre colocando a estética e ao mesmo tempo ele questiona o que é o belo. Então ele traz muitas questões acerca desse tema e a gente fica refletindo, tanto com relação à personalidade de cada um desses personagens, como a própria sociedade que é retratada no livro. Também tem nesse livro a questão da homossexualidade, que Oscar Wilde, o autor do livro, foi processado, foi julgado e foi preso por cometer este terrível crime naquela época. Na verdade, no livro não é explicitado tipo assim: ai, eu te amo, vamos viver juntos, constituir família. Não, mas os personagens, eles dão alguns indicativos, bem claros, inclusive até pra quem tá lendo, de que isso de fato aconteceu. A lenda diz, a história diz que ele colocou isso ali porque era um reflexo do que ele próprio sentia em relação aos outros caras da época, né? Daí então o livro foi lançado e menos de 10 anos depois aconteceu tudo isso. Ele foi julgado, foi preso, foi solto e morreu de causas desconhecidas até hoje. Morreu de depressão, né? Porque o coitado tava acabado. É interessante ver como a importância do livro é muito grande, porque essa é a única obra dele. Então a gente consegue entender, né, naquele contexto histórico e social, como foi uma obra que até hoje tem a sua imponência e serve também de inspiração, né, pra outras histórias. Mas eu acho massa, ele só tem uma obra e ter se tornado esse sucesso. Então, isso, né? E depois de tantos anos ainda fazer, refletir e tudo. Exatamente. Mais. A leitura desse clássico talvez é um pouquinho mais fácil do que a de alguns outros, mas ainda assim ele acaba se tornando um pouco difícil em alguns momentos, porque ele tem muitos debates filosóficos, assim, muitas explanações, reflexões no meio da trama, ali, no meio daquele clima de terror, de suspense e tudo mais, até mesmo no meio do próprio romance do livro. Ele se pega algumas vezes, o autor, né, fazendo essas divagações filosóficas, o que pode deixar algumas partes um pouquinho mais, né, assim. Eu particularmente concordo, porque realmente tiveram algumas partes que eu, gente, que coisa profunda, né, rapaz? Você fica ali, menino, que coisa bonita, mas que coisa profunda. Por outro lado, eu não simpatizei com nenhum dos personagens, tipo, gente, tem umas cenas bem pesadinhas, assim, de pensamento, seja de machismo, seja de narcisismo. Você fica, gente, como é que a pessoa pode pensar desse jeito? Sério mesmo. Mas são coisas que eu acho interessante serem abordadas, são coisas que é pra gente refletir realmente sobre e ver, né, as nossas próprias ações ou as ações das pessoas, né, da sociedade em geral, de como é que cada um, e é bem importante mesmo pra refletir. Esse sábado agora, dia 28, aconteceu um hangout no canal de Patrícia Lima, junto de Gabriel, do Maremoto TV, e de Isa e Marina, do canal Ponte e Pula Linha, falando justamente sobre o retrato da Dorian Gray, que é o terceiro livro do projeto Clássico Tube. E o grupo do Clássico Tube tá acontecendo, tá sendo movimentado. A outra leitura já foi escolhida e vai ser A Letra Escarlate. Então acessa lá o grupo, o link tá aqui no box de descrição, e vem participar com a gente. Lembrando que se você se interessou pelo livro, pela história, né, conhecer toda essa realidade, essa trama de Dorian Gray, a gente vai deixar o link aqui embaixo. Se quiser comprar, compra lá pelo link da gente, que ajuda bastante. Se não for inscrito, por favor, se inscreva e se ligue em tudo que está acontecendo aqui no Elefante Literário. Valeu! Valeu!
A leitura a leitura desse livro, né, do retrato da... Pra que eu vou falar? A leitura desse livro é um pouquinho mais fácil, talvez, do que algumas outras...